cansado. Fez bagunça, olha aí, ó. Tá vendo? Fez bagunça, olha agora. Agora não sabe nem que hora que é, né? Por que você ficou gritando o dia inteiro? Porque eu queria brincar. Tá vendo agora? Não sabe nem se é de manhã, se é de noite. Você acha bonito isso aí? Delícia. Você acha bonito isso? Ficar dormindo? Olha aí, nem penteou o cabelo, Lupe.